Altamira, no sudoeste do Pará, cidade também conhecida como a capital da Transamazônica e que está localizado o 51º Batalhão de Infantaria de Selva, o 51 Bis. Criado em 31 de janeiro de 1973, através do Decreto Presidencial número 71.785, o batalhão veio para integrar e marcar presença da Força Terrestre nesta parte do estado do Pará. A sua implantação ocorreu 2 anos mais tarde, em 15 de janeiro de 1975, com a chegada do destacamento precursor que veio do 2º BIS, que fica em Belém. Ele era composto por 28 militares. Em março do mesmo ano, foi realizada a primeira incorporação de conscritos. E no dia 8 de abril do mesmo ano, a organização militar teve nomeado o seu primeiro comandante, o Major de Infantaria Aldo da Paz Lopes. Em 24 de fevereiro de 1977, o 51 Bis passou a subordinação da 23ª Brigada de Infantaria de Selva, sediada em Marabá, para fins operacionais, e ficou vinculado à 8ª Região Militar, sediada em Belém, para fins administrativos. Entre os anos de 1999 a 2004, a 3ª Companhia de Fuzileiros de Selva do Batalhão foi destacada para ficar em condições de prover a segurança da área compreendida pela usina hidrelétrica de Tucuruí. Já a partir de fevereiro de 2005, o batalhão participou ativamente da Operação Pacajá, que foi desencadeada em decorrência do assassinato da missionária norte-americana Dorothy Stang, em Anapu, município vizinho a Altamira. O posto de comando da 23ª Brigada de Infantaria de Selva foi deslocado para o 51 Bis, permanecendo o general comandante da brigada e seu estado-maior, por aproximadamente 1 mês, em Altamira, em decorrência da operação. Em junho de 2005, o 51 Bis foi escolhido para sediar o período básico do curso de formação de sargentos, sendo a única organização militar de corpo de tropa do Comando Militar da Amazônia, funcionando de 24 de julho de 2006 até dezembro de 2016. Já o ano de 2008 entrou para a história como sendo aquele em que a unidade foi agraciada com sua denominação e seu estandarte histórico. A partir de então, a organização militar passou a ser chamada de Batalhão Capitão Mor Bento Maciel Parente, assim denominada em homenagem a um dos mais audazes militares que combateram em defesa do solo amazônico contra a invasão estrangeira e braço direito do desbravador português Pedro Teixeira. O 51 Bis manteve vivos os ideais de Pedro Teixeira, Bento Maciel Parente e tantos outros adestrando-se para garantir a soberania nacional na Amazônia, trabalhando e apoiando o desenvolvimento das comunidades locais, fixando a imagem do Exército Brasileiro forte e amigo. Dessa forma, além de cumprir suas tarefas operacionais, o batalhão tem realizado ações diversas de apoio à população da cidade de Altamira e dos travessões transamazônicos, angariando o respeito e a sincera amizade do povo do Xingu. Com sua mão amiga, o 51 Bis tem sempre estado presente na sociedade altamirense, com sua banda de música, em ações de cidadania e prestando solidariedade ao próximo durante o período da pandemia. Atualmente, o 51 Bis tem uma estrutura que compreende 3 companhias de fuzileiros de selva, 1 companhia de comando de apoio e 1 base administrativa.
Hoje o batalhão apresenta-se como uma unidade tradicional do Comando Militar do Norte, adaptado ao espírito de renúncia, sacrifício e dedicação que o serviço militar amazônico exige, mantendo sua posição estratégica do alto da curva da Volta Grande do Xingu, sob o olhar atento da colina do Forte Amber.